to decide that the things that I tried were in my life is to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe it. O Internacional tentando chegar ali pela primeira vez. Aos poucos você vai conhecendo aí os jogadores, né? Porque Gary Lineker foi um grande jogador. Boa jogada do Alisson, ali na esquerda pro Vinícius, que fez o cruzamento. Chegou o Léo. Gol. Às vezes acontece do zagueiro mandar pro próprio gol. Olha só como chegou bem o zagueiro. Mandou pro Brança. Vinícius mandou lá na segunda trave. O Alas se tocou de cabeça. A bola. Paulo. O zagueirão tirou de qualquer maneira. Aqui pela esquerda está chegando o Cruzeiro outra vez com o Vinícius. Passou o companheiro Vinícius, fez o cruzamento. Essa bola está chegando aqui para o ataque. O time do Fluminense bota a bola no chão. Você está vendo aí o Vinícius Freitas entregando na direção do Pedro Paulo. Aberto pela esquerda se apresenta o Vinícius Araújo. Tentou passar e a arbitragem entendeu que não houve a falta que o torcedor pediu. Agora ele deu. Vinícius Freitas recebeu a falta. Equipe do Cruzeiro. Vai, Léo! Perna esquerda na bola, na segunda trave. Toque de cabeça foi do Michael, mas a bola não chegou para o Birubiru. Então o Cruzeiro vem para o jogo outra vez. Pedro Paulo aqui pelo lado esquerdo. Você viu que o Vinícius Freitas passou. Ainda o Pedro, torcedor do Cruzeiro. Vinícius Freitas jogou lá na grande área. A defesa passou. O Cruzeiro está bem melhor. O Cruzeiro consegue chegar, imprime velocidade, recupera e sai em velocidade. O jogo mudou. Vinícius Freitas com liberdade pela esquerda. Cruzamento no ponto futuro. Juninho! O Cruzeiro ficou ali na expectativa do gol, mas o Juninho mandou essa bola para fora. Olha só de novo, pelo outro ângulo, olha só. O Juninho cabeceia, ela tocou ainda ali. Direita está se apresentando para o jogo, o Igor Julião. Boa bola, quase saiu a tabela ali com o Birubiru. São do Eurico, mais à frente você vê o time do Cruzeiro chegando. Tinha já cobrou. Cruzeiro vai tentar sair agora. Vinícius Freitas. É o camisa 6, Vinícius Freitas no meio do gol. Bateu com absoluta frieza, né? Olha só, olha, ele rolou essa bola praticamente no meio do gol, né? Ele ameaçou dar uma pancada, né? O Leanderson escolheu o canto e ele só rolou no meio do gol. Categoria, né? E coragem. E para bater um pênalti no... Leva na linha de fundo o Daniel. Vai encarar o primeiro marcador. Ainda o Daniel fez o passe. Buscou o giro, bota na frente. Vem Cruzeiro, passe rasteiro. Série B do Campeonato Brasileiro bombando na sua sexta-feira. 11 minutos do primeiro tempo. Ali o toque do Vinícius, busca a tabela. Recebeu o Daniel pela esquerda, vem cruzamento. Dominou, botou no chão, bateu, defendeu o Igor. Foi lá e fez a defesa, chute no meio do gol. Não aproveitou o Vinícius. De novo para você, na microcâmera do canal Campeão. No meio do gol, a defesa do Igor. Bola sofrendo nesse momento. Bola bem com o Vinícius. Olha, vai pintar alteração no Grêmio, hein? Parece que não dá mais pro Yuri. Goleiro Igor. Vinícius. O Wallace. Vinícius Freitas. Olha o Vinícius, pedalou. Puxou pro meio. Wallace. Vinícius. O giro do Vinícius. Já se livrou do primeiro. Tem dois jogadores acompanhando. Bola do Vinícius.
Chama o Vinícius Freitas pela esquerda. Cruzamento. Subiu. Gabriel. Primeira participação do Lucas Gabriel. Ganhando Vinícius Freitas. Pressão do... Vai para a bola o Vinícius Freitas. Autorizado, correu para a bola, levantou na área, vai passando por todo mundo. Passo de pressão, eles estão acostumados a vestir a camisa das equipes que defendem. Vinícius Freitas fez o passe com o Alisson. Igor na saída, já faz a ligação com o Vinícius Freitas. Eu vou. Cobrança do lateral, Vinícius Freitas. Cobrança curta, recebe de volta. Leva a jogada pelo meio. Aí o Bruça, bola o Cruzeiro. Aí o Wallace. O zagueiro vai curtindo uma de atacante. Vinícius Freitas, na perna esquerda, fez o cruzamento pro meio. Olha a chance! Gol! O artilheiro, porque ele jogou a camisa, foi comemorar, fez o giro. Renato Augusto. Aí o João Vitor. Já tem 2-3 na marcação. Saiu com bola e tudo. São 16 equipes disputando essa fase. E aí sistema de mata-mata. Depois vamos para as quartas de final, semifinal e depois a grande decisão. Ali, né? Foi a primeira falta. Cruzamento lá para a grande área. Mas valeu a luta lá do Pedro Paulo, né? Rodolfo. Tá começando o jogo com o Digão. Jaime. Digão. Primeira do Juninho no jogo. Rafinha pelo lado esquerdo, acabou perdendo a bola. O Juninho está correndo.